Oi pessoal que segue meu canal, hoje eu tô com a minha prima chamada Elisa. Oi pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu estou com um slime que a gente já colocou a massinha de modelar e ela já tá mole demais. João Gabriel, antes de você falar isso tudo, já inscreve no canal aqui embaixo. E deixe seu like. E assine o sininho da notificação se você perder. Pra vocês não perderem o vídeo. Gente, eu não te aconselho você colocar massinha de modelar. Vai perder tudo, olha aqui. Ó, gente, a minha tá muito legal. Gente, a minha ficou horrível. E porque eu coloquei só um pouquinho, olha aqui. Gente, a gente vai fazer a textura, o clique, o pop box e... Bobobox. e bobobox e... Opa, gente. E uma bolha de slime. Vamos começar? Vamos. Primeiro, textura, gente. Olha a minha textura, que linda, gente. Minha textura tá linda. Olha essa textura linda, gente. Olha. Bubble Pops. Agora o Bobobox. Ó, gente, pra ser Eu bem... pego desse jeito, olha. Vou amassando e ó. Eu acho que o Bubble Box eu perdi. Gente, eu acho que o meu perdeu. Ó. Ó, gente. Eu acho que o dela você ganhou. Agora é clique. A bolha. O meu. Ó, gente, olha o barulhinho da minha. Olha o seu barulho lá perto da câmera. Agora eu vou amassar o Bobopops pra vocês, se vocês não tiverem escutado. Ó, gente, olha o meu Bubble Pops. A minha bolha. Ó. Eu errei, eu perdi nessa Bubble Pops. Agora é a bolhona. bolhona. Começando pelo João, vai. Não deu muito certo. Agora aí. Não dá. Não vai dar certo. Vai. Tem um pouquinho. Deu um pouquinho, Então, gente, espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like e se inscreva no canal aqui. Então, tchau!